Segunda vez, nós estivemos aqui há 8 anos atrás, quando eu estava começando a minha carreira, quando eu estava começando a cantar O Que É Que Eu Sou Sem Jesus, e aqui foi um dos primeiros e melhores shows que eu fiz em toda a minha vida.
Por isso eu quero agradecer ao nosso prefeito, ao padre, ao bispo, a todos os organizadores dessa festa, e dizer que hoje, depois de 8 anos, depois de pandemia, depois de Covid, depois de tantas coisas tristes, nós viemos para nos alegrar e fazer um show até as 5:30 da manhã hoje. Levanta a mão todo mundo pra cima. Fá sustenido, mais pra cima. Levanta, levanta. O que é que eu sou sem Jesus? Quero ouvir mais alto. Agora você vai pegar e vai fazer o seguinte: pegar o seu namorado, seu amante não, seu amigo, opa, sai pra lá. E nós vamos fazer o seguinte: vamos fazer o bailão do padre Alessandro Campos aqui. O bailão das... Eu nunca vi tanta véia reunida num lugar só. É muita véia por metro quadrado. Por isso que o Brasil não vai pra frente. Pagar a aposentadoria pra essas veradas todas vai quebrar o país. Bailão, maestro, uma música sertaneja aqui na Bahia pra ver se os baianos dançam bem gostoso, igual a gente dança lá em Minas Gerais, São Paulo e Goiás. Vai lá. Segura, capricha, vai, Kevin. Segura a barroca! Ai!
Instagram do show que nós fizemos aqui há 8 anos atrás. E se vocês assistirem o vídeo no meu Instagram, arroba Padre Alessandro Campos, ou no meu Facebook, vocês vão ver lá uma coisa que eu fiquei muito impressionado. Cadê o Felipe Viola? Cadê? Onde está? É, o Felipe Viola estava nesse show. Hoje eu fui ver o quanto que você está judiado. Tinha cabelo, já não tem mais. Não tinha barba, era lisinho. Era magrinho, era novinho. Aí, canal, agora tá um cão chupando manga. Sem contar que virou chifrudo, tá levando chifre também. É. Mas não tá sozinho, não. Tem uns companheiros também aqui, né, maestro? Como o tempo passa, fiquei impressionado. Em 8 anos, como é que houve uma mudança? Agora eu não, eu fiquei mais bonito. Vamos ver Barroca! Muito mais! Quando eu vim aqui, eu não usava jaqueta branca, nem calça branca. Lembram disso? Quem é que tava nesse show? Levanta a mão. É, muito bom. Tô melhor ou tô pior? Então o Senhor esteja convosco. Tá fraco, levanta sua mão direita. Se o Senhor esteja convosco, diga comigo assim bem forte, com a mão levantada para cima: Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, nesta noite eu te entrego a minha vida, tudo o que eu tenho e tudo o que eu sou. Obrigado, Senhor, pelo dom da minha vida, pela minha família, pela minha cidade, por tudo que tenho e por tudo que sou. Coloque a mão no seu coração, deixa o Padre rezar por você, curve a tua cabeça, fecha os teus olhos um minutinho. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, nesta noite, Senhor, eu quero abençoar cada um destes teus filhos e filhas que aqui se encontram, livrando-os de todo o mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Desça sobre a sua vida, sobre os seus sonhos, sobre os seus projetos, a bênção de Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Palmas para Jesus Cristo, amém. Cálice. Salve o oratório, ó Deus, salve o oratório, onde Deus fez a morada. Ai, meu Deus, onde Deus fez a morada. Oh,
Salvador. Escutei vocês cantarem, ó Deus salve o oratório, vocês, onde Deus fez amor, onde Deus fez a morada. Vamos pra você. Levantando as duas mãos pra cima assim comigo, quero ver, vamos lá, capricha nessa música que todo mundo conhece. Assim, ó. Vai pra cá. Atenção, Guilherme, vamos captar essas imagens aqui pra gente poder mostrar na televisão. Domingo que vai ser ao vivo o programa. Cadê o barulho pra Rede Vida? No dia em que eu saí de casa, minha mãe. DR Eletro Refrigeração. Apoie o canal Flúvio Mandacaru com Pedro Lopes. Aqui nós fazemos manutenção em máquinas de lavar e ar-condicionado. E temos também antenas de Sky. Localizado na Rua Vicente Ferreira, 130, Centro de Araci, Bahia. Telefone para contato 7599-135-3066. O 75991877338.